posição que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? Ah, vai ter que dar! Mais drones na área! E granadeiros! Se espalhem! Detenham eles! Estão encurralando a gente! Não deixa flanquearem! Que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? Tô sem nada. Mais drones na área. E granadeiros. Se espalhem. Detenham eles. Estão encurralando a gente. Não deixa passearem. Máximo de munição que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? Ah, vai ter que dar! Mais drones na área! E granadeiros! Se espalhem! Detenham eles! Estão empurrando a gente! Não deixa passearem! Que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? Suprimentos esgotados. Mais drones na área. E granadeiros. Se espalhem. Detenham eles. Estão empurrando a gente. Não deixa flanquearem. Que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? Ah, vai ter que dar. Mais drones na área. E granadeiros. Se espalhem. Detenham eles. Estão empurrando a gente. Não deixa flanquearem. Stop.
Chegando, equipe! Avistado! Acabou o abastecimento! Saiam se aproximando! Se protege dos destroços! Filho de uma puta! Lançando fragmentos. O máximo de munição que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? A munição acabou. Mais drones na área! E granadeiros! Se espalhem! Detenham eles! Estão encurralando a gente! Não deixa flanquearem! Que vocês puderem. Cadê o piloto, pô? Tô com munição. Acabou o abastecimento. Mais drones na área. E granadeiros. Se espalhem. Detenham eles. Estão encurralando a gente. Não deixa flanquearem. Peguei. Escudo ativado. Preciso recarregar. Avançando. Saiam se aproximando. Se protege dos destroços. Avançando. De munição que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? A munição acabou! Mais drones na área! E granadeiros! Se espalhem! Detenham eles! Estão encurralando a gente! Não deixa flanquearem! Lá vou eu! Não esqueça.
Saiam se aproximando! Se protege dos destroços! Vai, mentiro da puta! Mantendo a posição! Preciso recarregar! Munição tá pronta! Tô com munição! Cadê o piloto, porra? Tô sem nada. Mais drones na área. E granadeiro. Se espalhem, detenham eles. Estão encurralando a gente. Não deixa flanquearem. Que vocês puderem. Cadê o piloto, porra?
A munição acabou! Mais drones na área! E granadeiros! Se espalhem! Detenham eles! Estão empurrando a gente! Não deixa flanquearem!
Exatamente o que pensei. Aqui estão os resultados. Opa! Desculpa o atraso aí, pessoal. A gente sobreviveu a uma queda horrível de Condor, lutou com uma horda infinita de monstros do inferno e quase não escapou vivo, mas... E o seu dia, como foi? Olha só! Já tava mesmo na hora, hein? Puta que pariu. Que foi? Tenha respeito. Esse é o Coronel Victor Hoffman. É uma honra, senhor. É uma baita honra mesmo. Digo mesmo, soldado. É por isso que estão aqui. São os melhores. Esta aqui é a Hannah Cole. Meu braço direito nesta operação secreta. Ela sabe muito de coisas científicas e... Bom, no geral ela é uma companhia bem agradável. Formação avançada em bioquímica, toxicologia, química e... coisas científicas. Valeu, valeu, Hoff. Enfim, é um prazer conhecer vocês. Que tipo de operação é essa? Hannah? Bom, isso aqui é um esquema do bunker da CGO em Parrano. Designação Santuário. Nunca serviu seu propósito e acabou virando um cemitério no fim da Guerra Locustre. E agora? Bom, é uma colmeia swarm, afinal. Preciso que vocês se infiltrem nela e plantem uma bomba química no coração para matarmos eles de dentro para fora. É uma missão de alto risco. Mas, se fizermos tudo certo, podemos acabar com esses malditos e usar o que aprendemos para salvar esse planeta todo. Agora, eu fiz promessas à CGO. E por meio do meu pessoal no continente, fiz promessas a vocês. Atinjam um objetivo e eu as cumprirei. Dúvidas? Seja qual for a missão, senhor, a gente topa. O quê? É muito melhor do que ficar parado. Bom, então, o que a gente está esperando? Vamos lá. Vocês vão se infiltrar na base pela entrada principal. Nossas investigações indicam que ela continua operante graças aos reatores térmicos. Quando entrarem, vocês terão que chegar ao piso inferior. São 20 andares abaixo, mas o sistema de elevadores vai facilitar. Que tipo de reconhecimento foi feito? Enviamos algumas equipes de DBs, mas perdemos contato. A verdade é que precisávamos de alguém com acesso. Egan, é com você. Deixa comigo. Deve ter um terminal para você inserir os seus códigos de acesso. Tá vendo o computador? Sequência de serviço iniciada pelo agente de operações especiais, Cabo Jeremiah Keegan. Bem-vindo ao santuário. Peraí. Cabo? Minha patente é maior? É. Bom. Certo, pessoal. Agora que temos acesso ao santuário, inicio oficialmente a nossa operação. O comando atribuiu o nome Scorpio à equipe de vocês. Entendido, Hannah. Scorpio avançando. Todo
Todos os visitantes devem se apresentar aos agentes de segurança do santuário. Prossigam para a área de espera de forma ordenada. Agentes de segurança? Tem que garantir as pessoas certas. O que quer dizer com pessoas certas? O santuário deve proteger os cidadãos mais importantes da CGO. Estudiosos, políticos, celebridades. E qual categoria você se enquadra, hein, vovô? Ah, nenhuma dessas. Apenas um capanga de gente importante. Pessoas comuns foram deixadas de fora para virar comida de locuste? Era tudo uma questão de números. Não tinha recursos para salvar todos. Exceto os ricos, os famosos e os com conexões, é claro. Descontaminação. Deve ter um último posto de controle de segurança do outro lado. Todos os cidadãos do santuário precisam passar pelo protocolo de descontaminação para entrar na instalação. Entre na câmara para começar. Iniciando descontaminação. Com a CGO perdendo a guerra tão feio, pensei que acolheriam qualquer pobre coitado que sobrevivesse. O protocolo precisa ser seguido. O protocolo é o caralho. Descontaminação concluída. Vá para a sala de informações para mais instruções. Esse é o tipo de santuário que eu aprecio. É projetado, tem sistemas, é organizado e inspira confiança. É aí que os novatos passariam pelos procedimentos. Após a devida autorização, claro. Acho que consigo ativar o sistema. Me dá só um segundinho aqui. Isso vai ser. Ativando o sistema central do santuário. Aguarde. Então, o que rolou? O vulcão que fornecia energia aos geradores térmicos acabou sendo muito instável. O lugar inteiro foi considerado inabitável. E depois todos da guerra, transformaram ele num cemitério de loucos. Aviso: ameaça biológica detectada. Tem alguma coisa tentando passar? Posições defensivas. Corrompido. Acho que encontramos o seu robô, Tana. Estão cobertos de merda do Swarm. Droga! Enviamos de bicho pelo sistema de ventilação e nunca tivemos resposta. Limpo! Bibis infectados pelo Swarm. A CGO nunca para de fazer merda. Bem-vindo à minha vida, garoto.
Suprimentos esgotados. Tem alguma coisa tentando passar? Posições defensivas. Corrompidos. Acho que encontramos o seu robô, Hanna. Estão cobertos de merda do Swarm. Droga! Enviamos de vista no sistema de ventilação e nunca tivemos resposta. Limpo! Gibis infectados pelo suor. A CGO nunca para de fazer merda. Bem-vindo à minha vida, garoto. Tem um instante aqui! Sim, esse é o DR-1 que enviamos para proteger o resto do Gibis. Tô passando! Peguei! Temos que continuar. Aviso: acesso apenas para pessoal autorizado. Deve ter mais um terminal aí perto. É com você de novo, Keegan. Tô indo. A munição acabou. Autorização concedida. Prossiga. Quem diria que a minha autorização seria útil depois de todos esses anos? Lâmina carregada. Mais corrompidos adiante! Bem-vindo ao seu novo cidadão da CGO. Apesar dos tempos difíceis, o santuário providenciará segurança para você e toda a sua família. Com nossos valentes soldados combatendo a Horda Locuste, você pode ter certeza de que isso é apenas uma medida provisória para garantir a sobrevivência dos melhores e mais brilhantes.
Mais corrompidos adiante! Bem-vindo ao seu novo cidadão da CGO. Apesar dos tempos difíceis, o santuário providenciará segurança para você e toda a sua família. Com nossos valentes soldados combatendo a Horda Locust, você pode ter certeza de que isso é apenas uma medida provisória para garantir a sobrevivência dos melhores e mais brilhantes. Enquanto técnicos preparam o santuário para a habitação a longo prazo, você encontrará seu confortável alojamento provisório à esquerda. Consulte seu agente de iniciação para obter mais detalhes sobre sua situação. Obrigado. Mantendo a posição! Peguei! Acho que foram todos. Quantos tipis foram mandados pro reconhecimento? Alguns? Muitos, na verdade, foi mal. Sei que os tipis estão dificultando o trabalho de vocês, mas isso prova que precisamos de soldados humanos experientes para lidar com o Swarm. É o que o Hoffman fala desde que a ameaça surgiu. Bom saber que o Coronel e eu pensamos da mesma forma. Sabe de uma coisa? A primeira-ministra Jean sempre gostou de usar robôs para resolver os seus problemas. Sinceramente, eu prefiro um pedaço de terra bem longe de toda a CGO. Você ficaria surpreso como a vida pode ser muito melhor sem a intromissão deles. E por que tá trabalhando para eles, então? Bom, Keegan, eu sou um cara complexo. Se o mundo acabasse, aqui não seria um lugar tão ruim para se passar o resto dos seus dias. É uma tumba de metal, enterrada num vulcão. Eu nunca disse que é o ideal. Não existe luxo em tempos difíceis. Essa vida tranquila e segura é o melhor que se pode ter. Imagine viver enterrado aqui pelo resto da vida. Prefiro morrer vendo a luz do sol a viver enfurnada. Eu quero um belo espaço ao ar livre, um bom amigo e uma garrafa de uísque. Esse é o fim que eu quero. O uísque pode ser o amigo. Droga, a porta tá presa! Deixa isso com a sua superior, cara. O painel deve estar conectado a essa porta. Vamos abrir. Tá, deixa eu dar uma olhada, vovô. Não, alguém instalou o fusível ao contrário. Ah, consegui!
tem aqui atrás? Vamos descobrir. Aí, Mac. Rola uma olhadinha nisso? Ah, senhor. Sim, senhor. Ah, bom. Parece tão complicado. Pronto. Silêncio. Tem corrompidos. Então, qual era o protocolo deles? Iniciar a jardinagem? Ana, tem uma infestação vindo de baixo, afetando o terminal. Droga! A colmeia está expandindo mais rápido do que o previsto. Parece que a infestação afetou os elevadores. Essa bombinha de gás vai dar conta do recado? Vai. É claro que vai. É só plantar a bomba no centro da colmeia e ela deve entrar em ação. Deve entrar em ação? Agora chega. Vamos descer lá. Só faltam mais 18 andares. Qual é o melhor trajeto, Hannah? Find the stairs! Oh, fora de alcance. Maravilha.
Temos que continuar. Vamos lá. São drones. Parece ser uma patrulha pequena. Vai explodir! Lançando fragmentação! Hora de ir. Acabou o abastecimento. Mais inimigos abaixo. Eu vou cuidar disso. Entrega de munição pronta. Estocando aqui. Fica atrás de mim. Enviado. Não sei nada.
temos que chegar à sala de controle térmico. Deve ter outro console de acesso em algum lugar. Quem precisa de munição? Acho que o console está offline, mas eu vou tentar. Nada bom. Já tentou desligar e ligar? Dá pra gente levar isso a sério, por favor? Eu vou dar uma olhada. Sabe, eu tava pensando. Por que a gente não joga a bomba lá no poço do elevador? Acho que ela chega lá no fundo. De jeito nenhum. Você ouviu a Hannah? Temos que plantar a bomba no centro da colmeia. Essa é a missão. Acesso concedido. Abrindo ala de manutenção. Não era pra ser controle terno? Estranho. Aí vem eles. Cuidado, Hopper! Esse foi o último. Então, abri a porta certa agora. Bom, se eu conectei tudo direito e eu conectei, as duas portas deveriam abrir. Acesso concedido. Abrindo controle térmico. Viu? Só precisava de um tempinho pra pensar. Vai, vamos lá. Escudo carregado. Sniper! Tá de sacanagem. Porra, tá quente, hein? Estamos num vulcão. Ah, e tem lava de verdade aqui. Deve ser isso. Vamos. Tem que ter um caminho. Alguém precisa flanquear enquanto os outros distraem. Forasteiro pra cá.
Esse foi o último. Consegue dar um jeito nessa fornalha, velhote? Tô desativando a fornalha pra vocês poderem passar. A ventilação da subseção 28C foi fechada. Possível risco de aquecimento detectado. Ventilando subseção 28C. O que isso quer dizer? Jubes! Santuário, suas prioridades estão todas zoadas. Granadeiro! A batalha não acabou! Lançando choque! Tô passando! Granada de choque lançada! Inimigo eliminado. Esse lugar inteiro tá contra a gente. Para de papo e se concentra, porra! Vocês da CGO odeiam encarar a verdade, né? Carga perdida. Aviso, a temperatura da estação de ventilação excede os protocolos operacionais de segurança, resfriando a área. Temperatura de operação da estação de ventilação segura. Prossiga. Merda! Bastion! Tá protegendo o Zion! Se o Swarm não matar a gente, o controle climático vai! Engole o choro, garoto! Escudo ativado!